Pois é galera, saiu o das 12 horas e olha só, tudo continua da mesma forma que de ontem, o Rodrigo não consegue sair da perlenga, o Rodrigo ali está sendo eliminado com 17,87 e ele está perdendo em todas as enquetes, no site, no Twitter, no Youtube, todas as enquetes ele está saindo. E não tem nem chance de chegar próximo a Una X que está com 33%. Porque o, o Luca está com 48% aí dos votos. Então, assim, é, dificilmente ele vai chegar. E eu acredito que esteja assim também na votação lá do G-Show, lá, né? A, deve estar tá do mesmo jeito, porque não tem condições. 17,87 contra 33%. É chão. Então deixe nos comentários aí a sua opinião. Quem você está salvando? Luca, Rodrigo ou Una X? Deixa nos comentários. Tamo junto.